Salve, salve galera, pra quem não me conhece, meu nome é Thaleson Santos e seja muito bem-vindo a mais esse vídeo. Pessoal, esse daqui é o segundo vídeo da série O Estagiário de Opções Binárias, onde eu vou ensinar o Guilherme a operar do zero, passo a passo. Beleza, pessoal? No vídeo anterior vocês viram aí, ele brincou bastante, né? Brincou de ganhar dinheiro Só um pouquinho. e conseguiu ainda, pessoal. Conseguiu lucrar aí 60 e 60 e quanto é? 66 reais. 66 reais, eu arredondei pra 70 e dei pra ele já, tudo certinho. Então, sem mais enrolações, bora pro segundo vídeo da série. No vídeo de hoje, eu vou ensinar vocês a criar uma conta na EquiOption e a baixar um aplicativo se por um acaso vocês não têm. Beleza? Mas antes de começar o vídeo, eu vou pedir para que, por favor, você que não é inscrito no canal, aperte o botãozinho vermelho, se inscreva e ative o sininho das notificações pro YouTube te avisar os próximos vídeos. E se por um acaso você não me seguir no meu Instagram, me segue lá, tá aparecendo aqui na tela, é thaleson_trade, o Instagram do Guilherme também vai estar aqui na descrição, se você quiser pode ir lá seguir, vai aparecer aqui na tela também. E deixa o like, porque é o seu like que me motiva a trazer esse tipo de conteúdo para vocês, essa série. Beleza? Então deixa o seu like, que é muito importante para o crescimento do canal. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Galera, você vai clicar no primeiro link da descrição e você vai parar nesse site aqui, da EquiOption, que é a corretora que a gente utiliza. Nesse site aqui, pessoal, você vai clicar em registro. Aí aqui embaixo você vai colocar e-mail e senha normal. Lembrando que a senha tem que ter uma letra maiúscula e números, tá? Então vamos lá, o Guilherme vai fazer a conta dele. Aqui é o e-mail, o editor vai passar, pode ficar tranquilo. E agora é só clicar em Agora é só clicar aí, inscreva-se, galera. Bom, feito isso, galera, olha só, vai abrir essa página aqui, ó. EquiOption. Você pode clicar em download app, logo quando tiver carregando ali a página, tá? Aí depois vamos deixar ele entrando. Ó, nessa parte aqui, galera, ele vai te dar a opção de conta demo ou conta real. Clica na conta demo, beleza? Por enquanto a gente não vai fazer nada, porque ela tá em reais, a nossa conta. Mas, quando você faz o primeiro depósito, você escolhe a moeda da conta. Então isso a gente vai chegar lá ainda, pode ficar tranquilo. Beleza? Aí tem outros passos aqui, ó. Confirmar e-mail e tal, a gente vai no nosso e-mail. Vou logar aqui agora no. É Gmail ou e-mail que você fez? Gmail. É Gmail, né? Então vamos lá. Tem que logar na conta do Gmail pra confirmar a conta, beleza, pessoal? Ele vai logar na conta do Gmail dele aqui. Sabe não? Acho que sim. Aqui na de e-mail? É, vai no Gmail. Você tem ó, logado no seu Tem, celular? tem. Então. Uma eternidade depois. Pessoal, aconteceu um imprevisto, ele esqueceu a senha do Gmail dele. E a gente tá recuperando aqui, então já vai sair. Pronto, galera, voltando aqui. Aí, ó, a gente conseguiu logar no Gmail dele e a EquiOption já mandou um e-mail aqui, ó. Confirmar e-mail. É só vocês abrirem no seu Gmail e clicar aqui, ó, no botãozinho verde. Confirmar e-mail. Que aí já fica um passo a menos para quando a gente for verificar a conta, beleza? Aí depois você pode fechar o Gmail também e tal. Tá ativando. Pronto. A partir de agora, a sua conta já tá ativada. E lembra quando a gente clicou nesse botão aqui, ó, em download? Ela já foi aqui para baixo, tá? Deixa eu logar aqui na conta, já vai continuar esse passo. Ó, e-mail confirmado, tá? Aí depois tem que mandar os documentos, mas isso eu vou ensinar vocês depois, fazer depósito, pode ficar tranquilo, beleza, pessoal? Aí feito isso, você pode clicar em fechar aqui, não tem problema. E vamos agora instalar o aplicativo. É só vocês clicarem aqui abaixo, depois que fizer o download, vai aparecer essa janelinha aqui, você pode instalar. Pessoal, não tem dificuldade nenhuma, é super tranquilo. Finish. E lembrando que essa série eu vou ensinar do zero passo a passo. Então eu vou ensinar tudo, pessoal. Desde o que é uma vela de alta, uma vela de baixa, suporte à existência, fazer o depósito, saque, verificar a conta, fazer conta na tele. Vou ensinar a instalar o MetaTrader que muita gente está pedindo esse vídeo, configurar. Pode ficar tranquilo, pessoal. Vou ensinar tudo para vocês. Feito isso, automaticamente ele já vai abrir o aplicativo. Aí você pode estar logando. Logo aí, Guilherme. Logando normalmente com e-mail e senha. Pronto, galera, show de bola, bem simples aí. No vídeo de hoje a gente fez a conta na EquiOption, que é a conta que a gente vai utilizar para fazer essa série, e a gente também baixou o aplicativo para o computador. Pessoal, também dá certo para celular. É só vocês clicarem aí no primeiro link da descrição, fazer o download, faça sua conta, dá certo para computador e para celular também. Então o vídeo foi esse, espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o like, tá, pessoal? E acompanha os próximos vídeos da série aí, que tem muita coisa boa vindo por aí. Tá bom? Galera, se inscreva no canal se você não for inscrito, ative o sininho das notificações para o YouTube te avisar os próximos vídeos da série e me segue lá no meu Instagram, thaleson_trader, e também comenta aqui abaixo o que você está achando dessa série. Beleza, pessoal? Muito obrigado a quem assistiu até aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Forte abraço! Perfect.